Amém. Para mim também é um motivo muito legal de estar essa tarde aqui. Porque eu não estou podendo ver isso ontem à noite, porque eu estou dando a minha sogra. E aí o pastor Jorge me mandou uma mensagem, que ia começar na tarde da bênção. Falei, pelo menos na tarde da bênção tem que fazer um esforço de ir. Porque a gente ficar assim, estar na casa do Senhor, não é bom. Não. Então a gente está ouvindo a palavra, no cima do medo com o nosso pastor. Mas estou feliz de poder ver os irmãos, pastores.